é isso? Ah! Olá, Pocoyo! Olá! Será que algum de vocês pode me dizer o que é isso que o Pocoyo está carregando? Um presente! É um presente! Um presente? Como isso é divertido! O que será que tem aí dentro? Não querem saber? Eu disse, o que será que tem aí dentro, Pocoyo? Pocoyo, eu acho que a Ellie quer falar alguma coisa pra você. Será que algum de vocês sabe o que a Ellie está tentando dizer? Abra o presente! Abra! Não? Mas você não quer saber o que tem aí dentro? Pode ser qualquer coisa. Ah, uma linda cadeira. Com certeza, um chapéu chique. Ou um pula-pula. Ou até mesmo um avião. Você não quer mesmo abrir? Não? Oh, o que será que é? Isto é frustrante, não é mesmo? Parece que a Ellie está planejando algo. Já sei! Você vai andar de trem e tentar pegar o presente do Pocoyo. Não acho que essa seja uma boa ideia, Ellie. Não mesmo, eu acho que você deveria... Minha nossa... Eu não acho que o pato tenha gostado dessa sua ideia, Ellie. Ele... O que é isso? Puxa vida! Tarde demais! Ah, eu não quero ver isso! Hora do banho e você ainda não abriu o seu presente, Pocoyo? Ellie! Parece que o Pocoyo está vigiando muito bem o presente. Pocoyo. Dormiu bem? Nada como uma boa noite de sono para te fazer querer abrir o presente. Não? Mas já se passou um dia inteiro, Pocoyo. Eu não aguento mais isso. Esse suspense está me matando. Por favor, Ellie, o que você está planejando agora? Você tem um plano? Uma corda? Um pato? E uma árvore? Ellie, talvez você esteja levando isso longe demais.
Eu não acho que o pato queira... Minha nossa! Pocoyo, o que você está fazendo? Você está dando o presente para Ellie? Feliz aniversário! Ah, eu entendi. O presente não é para você, Pocoyo. É seu para a Ellie. E por isso você não abriu o presente. Ah, uau! Um viva para o Pocoyo! E feliz aniversário, Ellie! Tchau, tchau! Até breve! Oh, vejam! É a Ellie! Ai, que lindo! Vamos bater palmas para ela quando terminar? Você pode bater palmas também? Bravo! Belíssima! Para onde ela foi? Ellie, você estava maravilhosa! Simplesmente... O que foi? Ah, use a porta. Desculpe. Ellie, isso foi simplesmente maravilhoso. Os movimentos. Tão sublime. Posso até mesmo ver você sendo uma bailarina famosa no futuro. Bem, naturalmente, você estará no meio de outros dançarinos. Você com certeza será uma estrela. Uma super estrela. Bom, não tenho tanta... Para onde ela foi agora? Ah, entendi. Atenção, pessoal. Ellie quer perguntar algo a vocês. Vocês gostariam de fazer parte da trupe de dança da Ellie? Oba! Ah, isso vai ser divertido. Lá vamos nós. Entendi. Aquecimento. Excelente. Pra cima, pra baixo. Pra cima, pra baixo. Pra cima. Eu acho que a Ellie quer que todos façam como ela. Lindo! Vamos todos tentar agora? Vocês podem tentar também. Caramba! Isso é adorável. Vamos lá. Vamos todos tentar. Minha nossa. Poxa vida, pato. Ah, sim. Entendi. A Ellie quer que você fique ali, pato. E ela vai pular em seus braços. Minha nossa. Ellie, eles estão todos fazendo o melhor que podem. Não é culpa deles se não conseguem dançar tão bem quanto você. Você tem alguma ideia de um movimento que eles possam fazer?
Você quer que eles batam palmas juntos? Acho que a Ellie quer saber se você consegue isso, Pocoyo. Eu entendi. Você quer que eles batam palmas para você dançar? Pocoyo, parece que a Ellie está triste. Talvez você devesse tentar descobrir qual é o problema. Eu acho que a Ellie quer saber por que você não quer dançar com ela, Pocoyo. Muito mandão. Sabe, Ellie, os seus amigos não querem dançar se não estiverem se divertindo. O que vocês acham? Vocês acham que a Ellie devia tentar novamente? Sim! Tente de novo, Ellie! Ah! Você tem uma dança nova para nos mostrar? Que legal! Oh! Que lindo! Vejam só, isso é divertido! Oh! Parece que estão quase terminando! Vamos bater palmas? Preparados? Bravo! Tchau, tchau! Até breve! Oh, vejam! Aí vem o Pocoyo! E será que algum de vocês sabe me dizer o que ele está carregando? É um balão! Isso mesmo! É um balão! E é um balão bem bonito. Oh.
Balão, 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 pato, balão, ajuda o Pocoyo. Não! Será que algum de vocês pode contar para o pato por que o Pocoyo está triste? Ele perdeu o balão. O balão dele foi embora. Não, veja, Pocoyo. Não é do Pocoyo. Não! Minha nossa! Não! Não, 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 não! Balão! Deixe-me ver se entendi. Você não vai mais brincar com seus amigos até o seu balão voltar. Então, e se o seu balão não voltar? Você nunca mais vai brincar? Mas algumas coisas, como balões perdidos, simplesmente não reaparecem e não tem como evitar isso. Ah, entendi. Mas, Pocoyo, ninguém está impedindo você de brincar com seus amigos. Você tem simplesmente que decidir se divertir novamente. Oba! Amigos! Assim é bem melhor. Um viva para o Pocoyo e um viva por ter amigos que não voam embora. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Olá. Sim, eu também ouvi isso. Ah, é o seu pé. Pé. O que será que tem nessa caixa? Talvez você devesse dar uma olhada dentro dela. Parece um apito. Será que algum de vocês pode contar para o Pocoyo o que se faz com um apito? Assopra ele! Assopra! Isso mesmo, você tem que assoprá-lo. Bom, isso não foi o som de um apito. Olá, pato. Está procurando alguma coisa? Pocoyo, você percebeu que quando você assopra o apito, o pato acha que tem alguém chamando ele? Olá. Hum?
Olha só, Pocoyo. O pato saiu do banho por causa do seu apito. Bem, Pocoyo. Todos nós já vimos que seu apito chama o pato. Você não acha que é melhor guardar esse apito? Escuta, Pocoyo, eu sei que é divertido pra você, mas eu acho... Bom, eu acho que você está deixando o pato um pouco chateado. Esse som é muito diferente. Será que algum de vocês sabe me dizer quem este som está chamando? Ele! Pato, você não gostou quando o Pocoyo fez isso com você. Você acha certo? Oh, oh. Ellie, você também vai fazer parte disso? Será que algum de vocês sabe me dizer quem esse som está chamando? Lola! Isso mesmo! A Lola! Pocoyo? Me desculpe, mas esse não fui eu. Pocoyo! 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 Ah, minha nossa. Acho que isso não está adiantando nada. Pocoyo! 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 Ah, o soninho está triste porque vocês estão todos implicando um com o outro. Será que esse jogo é mesmo divertido? Já chega! Pato, olhe, pato! Ah, talvez seja melhor você parar com isso, soninho. Foi assim que tudo começou. Que surpresa agradável! Um viva por fazer as pazes. Tchau, tchau. Até breve.